Então estamos aqui novamente com Bolas na Fogueira! Ai! Estamos aqui apresentando novamente, agora com a presença de Marcos Bianchi e Paulo Bonfá. Então vamos começar mais uma excitante Bolas na Fogueira. Olá, gente. Olá! Olá! Olá, plateia! Certo, vamos começar perguntando uma pergunta forte. Bolas na fogueira. Você acha que sua bola está pegando fogo neste momento? Não, não está. Não. Paulo, você costuma correr Às vezes. ou você só caminha? Eu caminho. Tá. Só caminha? Só caminho. Certo, nesta caminhada, que se chama Cooper, após feita, você fica com um Cooper feito? Perfeitíssimo. Tudo. Você se considera uma pessoa gozada? Às vezes. Às vezes. Em meio às línguas das outras pessoas, você se considera uma pessoa metida? Muito. E nas fofocas, você deixa todo mundo meter o pau em você? Depende da pessoa, né? Se a pessoa for bonita e gostosa, eu deixo. Paulo, você tem 5 balas. Vende 4 pra mim. Quando você não passar se você não passar na faculdade, você pretende abrir o seu próprio negócio? Sim. E nesse seu meio, como você lida com a língua estrangeira? Ai, a pergunta é forte. Paulo, se o carro de um amigo ficar sem bateria, você faz uma chupeta? Ah, se o amigo for bonito. Depende, né? Paulo, numa sociedade com 1000 meu e com 1000 seu, dá pra gente montar um negócio? Ai, como você dá. É a vida, é a vida. Peguei! Lançou a Coca-Cola de 4 litros. Litraço de 4. O que você tem a dizer? Nada, gente, nada. A educação física, né, pessoal? Aqui, a professora agachadinha aqui, ó. Seu cachorro se chama na bunda. 5 minutos, tá, gente? Você viaja, você leva na bunda? Que perguntas, não é? Você tem Orkut. Você tem um álbum de fotos. Mas antes de tirar as fotos, você bate uma só pra relaxar? Ai, sempre. Um monte, uma não, vá. Pode. Paulo, o que dá no cruzamento de um quero-quero com um pica-pau? Ai, é muito forte. Tem menor aqui, gente. Você está desolado. Você está precisando de consolo. Você quer que alguém passe a mão na sua cabeça? Eu quero você. Pegou, hein? Pegou. Já são 2. Quando você tá deprimido, você vai no psicólogo e se abre pra ele, ou você pede um consolo a um amigo? Os dois é mais gostoso. Devido à grande quantidade e diversidade de peixes no Brasil, você já comeu o namorado? Já é gostoso, viu? Quer provar?